agradecer a Ti, Senhor, porque em Ti eu posso ser muito mais que vencedor. Os ardis do mal eu enfrentei, no Senhor eu confiei e de todos me livrou. Isso me fará compreender que as lutas do viver não se podem comparar com a glória que vou receber e pra sempre vou viver nas moradas eternas. Final, até o dia final.